You never feel happy! Never feel happy! No, you won't. Until you try. You never feel happy! Foram muitas as inscrições que tentam ser organizadas. Em Portugal existem muitos estudantes de arquitetura. São milhares de estudantes que infelizmente não se poderiam reunir todos. É uma pequena porcentagem desses estudantes que está reunida nestes dias no Porto. Mas esperemos que em futuros anos o encontro venha a ganhar outras proporções, reunindo mais estudantes e proporcionando mais trocas e conhecimentos das outras faculdades. Estamos sempre povo. Entre a nossa comunidade de arquitetos e de artistas, sempre houve este intercâmbio de quem estava do norte e ao sul, quem estava no Porto e ao interior, para ver o que outros artistas, outros colegas, outros arquitetos estavam a fazer, não é? E muitas vezes não era só ver a obra, às vezes mesmo conviver com eles, comunicar com eles, esta dimensão mais social de, para além de ver a obra, poder conversar com o arquiteto, conversar com o artista. Depois, por exemplo, foram visitar ateliês de alguns arquitetos. Eu acho que é mesmo importante porque, mais uma vez, a arquitetura não é só realmente a disciplina propriamente dita, mas é esta relação com a vida. Também vamos ter um pequeno exercício de projeto, que os alunos vão desenvolver um pequeno projeto para apresentar na sessão final. Essa sessão final vai ser comentada também por um arquiteto da nossa escola. Vamos ter mais atividades como um jantar, uma festa também incluída. Vamos também proporcionar manhãs livres, porque muita gente veio também com o espírito de turista, querem muito conhecer o Porto e passear.